Zombie Apocalypse. Da equipe do Manaus. E Marlon, eu queria saber, é a primeira vez que uma equipe do Norte vem enfrentar uma equipe do Sudeste aqui no Sudeste. Uhum. E qual foi para vocês, qual foi a expectativa do jogo, antes de começar, claro. E o que faltou para sair daqui com a vitória hoje? Cara, primeiro agradecer a galera do Galo que recebeu a gente muito bem. E a expectativa da galera era uma expectativa boa, que a gente podia chegar aqui, fazer um bom jogo, contra uma equipe forte, nacionalmente conhecida aí. Eu tava 2 anos parado também de futebol americano, eu sou de Santa Catarina, então eu vim direto de lá de Santa Catarina pra cá, eu tava treinando separado dos meninos. Pra mim foi muito gratificante voltar. Eu sentia falta disso aqui, eu sentia falta do campo, dessa vibe toda. Dessa galera, então eu não fico triste com a derrota não, cara. Acho que o que a gente fez aqui, foi história pro futebol americano amazonense. Sair de lá, vim pra cá, mostrar que a gente pode quebrar barreira aí, né? O que faltou eu acho que o entrosamento da galera. A gente tá com um QB novo, ele trabalhou pouco tempo com ataque lá. A defesa começou jogando bem. Faltou depois também a gente ficar com a cabeça no jogo, conseguir se concentrar, fazer jogadas. Mas, cara, eu acho que todo mundo também está com o mesmo sentimento de felicidade, de poder estar voltando. A maioria da galera também está muito tempo sem jogar. Faltou muito ritmo também. E eu acho que é isso aí, cara. A gente tem que estar feliz por estar voltando, né? Depois dessa pandemia, feliz por estar trabalhando de novo, né? Com certeza, e a gente precisa lembrar também que esse jogo serve para a gente fomentar o esporte aqui em Minas, no Brasil. O pessoal está começando a conhecer agora. O que você acha disso também? Eu acho que é super importante para o esporte, né? Duas equipes que nunca tinham se enfrentado, bater de frente assim, é muito importante para mostrar também para as outras equipes e para os outros times, para as outras diretorias, aliás, que sim, é possível poder fazer um evento assim, fora de temporada, poder trazer uma galera de longe, como eles vão fazer agora. Eles vão lá para Santa Catarina, vão jogar contra o Rex, é outro rolê, né? É um negócio difícil de se fazer, e o Manaus está mostrando que é importante fazer isso e que é possível fazer isso.
Isso aí. Com certeza. Muito obrigada, viu, Marlon? Tá passando na transmissão? Tá passando na TV Galo. Deixa eu mandar um beijo. Mãe, te amo, tá? Te amo, tô com saudade. Já tô voltando pra lá, mãe. Porque a mãe, ela tá preocupada, mãe.